Académica. Para novamente a Académica, está muito forte a pressão da Académica. Sim, que é o fator que aqui é importante dizer, que admito, quer... E vai Teles. Steven, dificuldade para ficar com a bola dominada de Steven Petkov. Recepcionou a bola, ficou demasiado adiantado. Que salta, no, salta espaço, salta metros, cria situações de serviço e depois faz muito bem a compensação ao largo de dias. Fábio Viana, deixa passar. É um jogador evoluidíssimo tecnicamente e esta recepção acaba por ser uma recepção que lhe vai à perna e que lhe foge, porque em circunstâncias normais ele depois finaliza sempre, encosta muitas vezes a bola só na baliza e seria, com certeza, uma situação de gol imediato. Grande bola agora de Zé Castro na direção de Fábio Viana. Para a Académica. Fábio Viana, ele também é titular pela primeira vez no campeonato. Fábio Viana. Há aqui uma alteração. Jogadores das duas equipas. Autoriza o árbitro. E do partido na direção da baliza, bola no ferro. Eu creio que foi mesmo o Igor. Então foi Igor que defendeu, porque a bola foi ali muito chegada à zona do primeiro poste, pareceu-me ter batido. Fábio Viana. Bola metida bem entre os defesas do Feirense, avança João Carlos. Sempre feita pelo Dias. Livre marcado rapidamente, Diga, vai na luta. Muitas vezes mudando duas, três peças, mesmo dentro do próprio jogo ou posicionamento. Claramente mais confortável no jogo. Com o passar dos minutos, a equipa foi sempre subindo. Melhor. Estava a combinar com o Diga. Vai cobrir ali Fábio Viana, mas a bola parou caprichosamente.